Maçlar işte. Araba aviar. Ligadinho. Vai. Siga, siga. Aí não, pá. Aqui. Talvez já estava. Aqui pessoal lá à frente.
ervas. Tá aqui um. A força. Não sei se está ali alguém, se não. Em cima gosta de sempre aqui dentro. Não. Não. Aqui dentro. Saiu. Bora. Bora. Siga. Eish. Tirar aqueles meninos ali da casa. Este já foi. Vou ver outro. Ah, estás aí. Anton, objetivo Anton. Objetivo Anton is lost. Então, temos uns daquele lado ali. Umas missõezinhas. Este já estava aqui. Opa! No escuro. Para os dois, mais um. Alert, we have lost objective Anton. Soldiers, we have lost objective Beta. Ah, mais um. Ich helfe dir. Montar aqui o amigo. Quero botar aqui para alguém vir para cima, não? Sim. We have now taken objective Beta.
bora, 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 bora. Ah, foste. Olá. Vai quase. Hey, yo. Será que se está a ver bem o stream? Se tiver alguém a ver, diga se está a ver bem. Opa! We have lost objective Delta, soldiers. Objective Delta. Bora. Soldiers, we have taken objective Anton. O que está a passar aqui? Não, dá pesar. E os dois?
objective Bertha is ours! Tem que gastar o cabine, meu. Olha para aqui. É, pá, é sério. Só um campinho. Dois campinhos agora. Agora apanhou. Good job, objective Tesa is ours.
What? Peste que siga agora. Capture and hold the objectives. As many as possible. Good show. Objective able taken. Olha. The enemy has taken control of the battle. Seize control of their objectives. Bora, bora. Pronto. Embora. Vamos embora, meu. Bora, vai ser logo. Não tá com medo.
Soldiers, we have lost objective Able. Objective Able.
Alert! We have lost objective Able. Opções, pá.
now taken objective Baker. Objective Charlie has been lost. Good show. Objective Able taken. Objective taken! Charges set! Thank you.
Ok, vou fazer uma pausa aqui. Já volto mais daqui a pouco.